Pense rápido. Quantas letras tem a palavra natação? 7. Acertou! Quantas letras será que tem a palavra infantil? 8. Será que é 8? 7 mais 8 é igual a 15. Então, natação infantil tem 15 letras. Sabe o que isso significa? Esse é o vídeo número 15 do desafio 50 mil de natação infantil em 2020. E nesse vídeo, eu vou mostrar um jogo de dominó. Mergulha lá no fundo, sai pra fora da piscina e monta. Vamos lá, você pode ir? De vez? Vai lá, sua vez. Quem será que ganhou? Eu ou o Arthur? Até bem que eu aqui, ó. Ah, e agora eu, olha eu aqui, ó. Escreva aqui nos comentários. Comenta aqui. Vem comigo. Eu quero só ver se você consegue. Não acredito. Vem agora pra ver se aqui. O E você? Meu Deus do céu, aqui não fechou nada não. Olha só, eu tenho um agente da Shield. E você? Também igual. Eu ganhei! Olá pessoal, hoje eu vou mostrar um jogo de dominó. Vem comigo! E aí você vai lá, põe a mão, pega e volta aqui, beleza? Vamos! Então, vou começar do jeito fácil, tá? Então você pode pegar 4 já de primeira, lá embaixo, tá bom? 4? É, eu vou começar com a fácil aqui pertinho. Só pra você pegar os 4 e vamos lá. Vou soltar. Tá bom, pode ir. Peraí, cabecinha de minhoca. Vai, vale! Vale! Vamos montar aqui, acho que é melhor aqui, né? Sim. Então, ó, vamos lá. Põe ele aí. Quem é esse? Eu vou começar. Thor. Thor. Thor e Thor. Qual que pode cair, encaixar e ver se tem outro Thor? Esse eu tenho outro. É sua vez? Não, eu não. É você que vai montar essa aqui. Okay. Eu não peguei. Aqui, ó. Beleza? Outro. E aí tem mais o quê? Esse aí é os Avengers. Beleza? Deixa assim. Ganhei. Ganhou, você foi bom. Então agora vamos lá. Agora você vai ter que ir de novo. Pode pegar, sabe quantas peças? Pode pegar 4 de novo. Só que tem que dar um mergulhão e pegar 4. Respirou, já não pode pegar mais. Quê? Só pode pegar até 4. Pode, deixa aí. Você entendeu? É assim, ó. Você pulou lá, mergulhou, vai até lá, pegou. Mas você tem que pegar também. Em uma respirada só, entendi. Você quer que o tio. Beleza, vamos lá, eu vou junto com você então. Tem que pegar também. Se pelo jeito você gosta de jogar dominó, né? Eu gosto. Você gosta? Você joga com quem? Papai? Ah, mas eu gosto mais de torrinha. Torrinha? Papai ou mamãe você joga? Com dois. Com os dois? Entendi. Mas eu ganho sempre na torrinha. Você ganha de todo mundo? Ah. Você tá muito espertinho, hein? É, sabia. Então vamos lá? Vamos. Três, quantos pegou? 3. 3? Tá bom, vamos voltar, vai. Eu por hora consegui pegar 4, hein? Vamos ver se eu consegui encaixar nas 4. Beleza. Vamos continuar. Vamos continuar, beleza. Eu tenho 4. Você tem 3. Mas tenho 6. Então vai, quem vai, como que é? Quem vai primeiro? Não sei quem é primeiro. Vamos continuar montando ali, ó. Ah, mas eu tenho 3 só. Tá bom, não tem problema. Você pode pegar até 4 no máximo. Você pegou 3. Agora é minha vez. Vai? Minha vez? Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Eu tenho aqui. E você? Adianta nada. Você tem? Eu tenho os 2. Então vai, então vai, manda ver. Agora é minha vez. Homem de ferro e Thor. Ah, meu Deus do céu. Eu tenho. Ganhei. Ah, não acredito. Peraí. Deixa eu ver se eu consigo acabar com as minhas peças. Quem que é aquele lá? Perdi aqui nessa jogada. Então vai. Então vamos lá. De novo, hein? Preparado? Eu tenho 2 peças sobrando. Você tem quantas? 0? 0. Então vamos lá. Ó. Um 4. Já pega um. Beleza? Vamos, Carol! Minha vez? Sua vez? Isso. Agora é minha vez, né? Só. Aqui, minha vez aqui. Eu vou jogar pra cá aqui, ó. Vamos fazer assim pra ir retão, assim, ó. Pra aparecer e chegar lá. Duplo, é? Achou. Agora é minha vez, né? Eu tenho esse aqui, seu paçoca. Olha o que eu vou fazer agora. Ah, não acredito. Você tá... Peraí. Aqui, não tem. Qual que é o outro? É. Aqui. E aí, você tem? Ganhei. Ganhou? Não, não é. Agora é minha vez, né? Vai, baixou. Peraí, qual que tem aí? Vai. Tem Thor e
Vê, vê se eu consigo acertar. Zero, né? É, zero. Tô com três. E você ficou quantos? Pumba! Ah, não. Então põe ali do seu lado ali. Põe ali do seu lado. Esse aqui é o meu lado, esse aí é o seu lado. Tá? Pode deixar ela aí. Tá bom. Aí, beleza. Vamos lá, então? Quatro? Preparado? Eu posso... Você pode pegar cinco. Mais... É, se você pegar quatro, você pega mais um ali de cinco. E aí, não vou de conta. Sim, não vou de conta. Você, sua vez. Qual você tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Beleza. Então vai. Vai? Você, você começa. Minha vez? É. Qual que é aí? Homem de ferro? Homem de ferro, hein? Homem de ferro de novo. Põe, põe assim pra gente ficar uma retona bem legal. Ó. Ai, meu Deus, você se... Ah, aqui eu tenho. A Hulk. Ah, não foi mal. Qual que é? Ah, é? Então põe esse aí agora que vai ver. Acertei. E agora? Deixa eu ver. Você tem. Tenho. Ah, não acredito. Pera aí, então. Agora você vai ver que eu vou acertar agora. Aqui, eu tenho o Thor. Eu tenho o Thor. Eu só tenho... Sabe quantas peças eu tenho? Duas, ó. Vamos ver. Você tem duas também? Ai, meu Deus, e agora? E agora? E agora? E agora? Agora o tio tem mais uma aqui também. Eu tenho mais uma peça. E o Davi? E o Davi? Oh, e o tio aqui, ó. Vê se essa aqui encaixa do tio. Perdi! Oh! Acabou as peças. Acabou? Acabou. Você ganhou. Você tá bom mesmo, você ganhou de mim, né? Seu maluco. Agora vamos fazer um negócio? Okay. Esse aqui, ó. Vamos fazer uma torrinha assim, uma... Enfileirar um do ladinho do outro, assim, bem devagar. Assim. Mas tem que ser bem devagar. Tá bom. Porque olha só, ó. Quando tem um pouquinho assim, o tio vai te mostrar. Você vai, depois você vai bater aqui, ó. Ó. Aí eles vão cair tudo. Beleza? Então vamos lá. Tem que, me ajuda, me ajuda. Tem que ficar um do lado do outro. E tem que ser muito devagar. Vai me trazendo as, vai, traz as peças pro tio aqui e vem ajudando a gente a fazer uma fileira bem legal. Tá bom? Vai, vai deixando elas aqui, vai colocando. Devagar, tem que ser devagar. Vai. Você. Vence. Isso, devagar. Isso. De pouquinho, vai aqui. Isso aí, boa, boa, boa. Peraí que aí eu aqui. Beleza, e beleza. Mais esse. Esse vai, boa, boa. Esse. Esse, boa, boa. Beleza, molecão. Cabeção de minhoca. Esse. Aê. Esse. Você é muito bom, hein, cara. De... Ó. Esse. Esse. Muito bom. Você é bom de dominó, hein? Uhum. Eu sabia. Esse. Quer dizer, eu não sabia, né? Eu percebi, né? Porque se eu soubesse, eu ia fazer outra brincadeira, porque essa aqui eu perdi. Né? Uhum. Eu sou bom também de torrinha. Torrinha? Depois você me ensina, porque essa eu não sei não. Você me ensina depois dessa? Aham. Beleza, falta muito ainda? Uhum. Que meu Deus. Deus do céu, seu doidão! Vamos de novo, vamos. O tio vai, vai conseguir arrumar aqui, peraí. Peraí. Vamos levantar eles. Vamos levantar. Vai, pega aqueles que faltam ali. O tio vai arrumando aqui, vai. Pra gente fazer um bem legal.